A Anvisa aprovou uma nova vacina contra a dengue. O imunizante, produzido pela empresa Takeda Pharma, é indicado para quem tem entre 4 e 60 anos e tem eficácia de 80%. É a primeira vacina que também pode ser utilizada em pessoas que nunca tiveram a doença. A aplicação será com duas doses e intervalo de 3 meses entre elas.